Nós viemos de todas as partes do mundo. E muitos de nós achávamos que essa guerra seria o nosso ritual de passagem. A nossa grande aventura. Pode acreditar, não foi uma aventura.
Novas máquinas de extermínio, como o tanque, mudaram a dinâmica da guerra. Pente. Por sorte, a maioria dos tanques estava do nosso lado. Embora não fossem todos. Os coitados da infantaria estão contando conosco! De aventura, encontramos medo. E na guerra, o único ponto em comum é a morte. Come on.
se eles avançam, nós avançamos também. De vez em quando, avançamos com tanta vontade que vemos uma luz na escuridão. E vislumbramos um mundo além da guerra que não está ao nosso alcance. A guerra é o próprio mundo, e o mundo é a própria guerra. Porém, atrás de cada mira, existe uma pessoa. Nós somos essas pessoas. Somos os agressores e os agredidos. Somos os honrados e os criminosos. Somos as futuras lendas e os esquecidos pela história. Somos os cavaleiros dos ares, os fantasmas do deserto e os ratos da lama. Estas são as nossas histórias. O planeta inteiro estava em guerra. Os antigos impérios e os novos territórios. As tradições consagradas e as ideias inovadoras. A humanidade inteira lutou. Pela liberdade, pela tradição, pelo patriotismo, pelo progresso, pelas tradições, por novas ideias. Meu Deus, pelas centenas de grandes ideias que foram postas à prova durante a guerra que acabará com todas as guerras. E assim, pintamos o mundo de vermelho sangue. Meu avô era civil americana. Antes da minha partida, ele disse o que precisava fazer para sobreviver. Mas nada teria me preparado para o que eu presenciei. Novas máquinas bélicas, como os tanques, eram capazes de transformar o campo de batalha da noite para o dia. Por sorte, a maioria dos tanques estava do nosso lado. A maioria. Senhor, Dawson, venha, ou vai perder a diversão. Certo. Atirar! Estive olhando seus documentos. Não se preocupe comigo, senhor. Estou pronto para servir ao rei e à pátria. Escute-lhe, se você achar o acelerador e a ré quando te mandarem, já será bom. Pegue isso, por favor. E venha conhecer a Bess. A mulher dos seus sonhos. Achei um novo motorista, rapaz.
palavrões. Ela não gosta de palavrões. Finch. Edwards. Nunca fez isso antes? Fez o que antes? Não se meta, McManus. Não se preocupe. Ela vai cuidar de você. Certo, rapazes. É hora de agir. Nossas ordens são para atravessarmos as linhas alemãs, destruindo as posições de artilharia no caminho. Finch. Sim, senhor. Depois disso, vamos avançar na cidade francesa de Cambrai, onde me garantiram que tem vinho, mulheres e música. Então vocês vão gostar. McManus, não. Meu Deus, estamos em boas mãos ou não, rapazes? Calma, McManus. Lembre-se, rapazes, façam o seu trabalho, cuidem uns dos outros e a Bess vai cuidar de todos vocês. Que o Senhor tenha piedade das nossas almas. A gente vai superar isso, não é, Edwards? Ah, claro. Em frente, motorista! Esse maldito pombo está soltando penas! Soltando penas, McManus! Pombos têm penas! Vou arrancar cada pena deste maldito! Calma aí! Esse pombo pode salvar sua vida! É a nossa única linha de comunicação! Está tudo bem aí, Edwards? Sim! Estou começando a pegar o jeito disso! O que você fazia antes da guerra? Dirigia um carro. Era um chofer. Parada total! Aqui, Spawn! A infantaria vai no primeiro apito! Depois nós seguimos! Deus do céu! Já viu algo parecido? Infelizmente, sim. Ouçam, vamos acabar com as armas perto daquele moinho. Abram espaço para nossos rapazes! Este é o sinal! Velocidade total! Cheira. Atingiu!
Nossos homens viraram essa trincheira antes de avançar. Pelo rei e pela pátria! Bom trabalho, mas lembre-se que o dia está começando. Se deixou uma marca!
Cuidado! Vai, ajude ele! É, isso funciona! Edwards! Tudo bem? Tô bem, cara. Tem certeza? Vamos andando, motorista! Nós recebemos este novato e agora o Finch se foi. Irmãos, conta! Leve a gente até aquele vilarejo, piloto. A artilharia deles está lá. Entendido! Ela está roncando como uma leoa. Rápido!
Conseguimos!
gente! Agora acabamos com todos eles! Ah!
estavam esperando a gente! Tire-nos merda, daqui! Merda, merda! Estou sem tração! Afastem eles, rapazes! Sai perto da peça! Nós vamos lá! Não tem tração, senhor! Não consigo movê-la! Nada! Vamos, cara! Preacher! Senhor! O pombo! Enlouqueceu! Vai matar a todos nós! Edward, atrás de você! Correio. Atenção! Ordens! Do campo, senhor! É do Townsend! Missão de artilharia! Do projétil! Bem, rapazes. Foi um prazer servir com vocês. Tenha uma sorte do diabo, Townsend. É mesmo? Tudo o que temos são ordens cegas e a sorte. Qual deles você acha que vai nos pegar primeiro? Cansei das suas asneiras, McManus. Senhor. Edwards, dê a partida. A mangueira de combustível. Espera. Temos uma folga. Anda-me. Vamos, Bess. Para aí. Para. Parou. Vai ficar parado aí?
frente. Não enxergo mais do que 20 metros. Estamos avançando. Edwards, eu dirijo. Sai e faça reconhecimento. Não banque o herói, rapaz. Faça seu trabalho. Vamos todos avançar inteiros, hein, Edwards? Se tiver problemas, estaremos logo atrás de você. Olha, eu sei que é pedir demais, mas o trabalho precisa ser feito. Encontre um caminho pela floresta.